Fala pequeno gafanhoto, professor Michael aqui com mais uma questão do Enem resolvida e na minha humilde opinião, essa questão era uma das questões, se não a questão mais fácil da prova comenta aí se você acertou e se você concorda comigo eu vou te explicar por que eu acho ela a questão mais fácil da prova vamos para o enunciado e para a resolução que é muito tranquilinha, vem, abre seu coração ó, uma empresa de ônibus utiliza um sistema de venda de passagens que fornece a imagem de todos os assentos do ônibus Diferenciando os assentos já vendidos por uma cor mais escura dos assentos ainda disponíveis. A empresa monitora permanentemente o número de assentos já vendidos e o compara com o número de assentos do ônibus para avaliar a necessidade de alocação de veículos extras. Na imagem tem-se a informação dos assentos já vendidos e dos disponíveis. Lembrando, os assentos vendidos são que estão com cor escura e os não vendidos são que estão na cor clara. Olha agora aqui o comando da questão, olha que bonito, pequeno ganhuto. A razão entre o número de assentos já vendidos e o total de assentos. Repete comigo, repete com o tio aqui. Presta atenção, quando ele fala de razão, quando a questão fala de razão, razão, você substitui pelo quê? Por divisão. Falei na semana de revisão do Enem, assunto mais cobrado em matemática da prova da história. Então, a razão troca por divisão entre o número de, assuntos, de assentos já vendidos. Então, qual é esse valor aí? A razão é uma divisão. Quantos assentos foram vendidos, gente? Presta atenção, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, a razão. Dos assentos já vendidos para o total de assentos, que é igual a 42. Mas, Michael, você nem contou o total de assentos. Não precisa. A poltrona está numerada, pequeno gafanhoto. Você não podia dar esse mole. A poltrona já está numerada. E veja que a última poltrona que nós temos aqui ó, vale 42, a numeração dela. Acabou. A de aprovado. Você vai ser aprovado? Você confia? Você acertou a questão? A de aprovado. E a questão era tão de boa, por que eu falei que era tão de boa? Porque ela era somente isso daqui, por isso que eu considero ela mais fácil, e você não precisava nem simplificar. Ele não botou nem para você simplificar, que era dividir em cima e embaixo ali por dois, nem precisou, acabou, marcou, correu pro abraço. Curtiu? Deixa seu like então, cara, que é o like da aprovação. O aluno que deixa o like vai ser aprovado na universidade, beleza? Tamo junto, se inscreve no canal aí pra não perder mais nenhum vídeo, Deus te abençoe, até a próxima questão do Enem e fui.